Seja bem-vindo a mais um vídeo do meu canal. Prazer, pra quem não me conhece, meu nome é Richard Dubovic, tá aqui no meu Instagram, me segue lá e eu faço vídeo react. Em meu vídeo react de hoje temos Thiaguinho junto com a Glória Groove com Presente do Céu. Eu nunca imaginei esse feat, nunca mesmo. Gostava muito do Thiaguinho na época do Exalta Samba, escutava pra caramba por causa da minha família, sabe? Quando sábado, que a sua mãe tá limpando a casa, suas tias. E elas colocam um pagodão, sempre ela exalta, Belo, inclusive eu amo Belo. Mas enfim, esse é o pro álbum Infinitos, volume 2. Eu acho que é um álbum, não, um DVD do Thiaguinho, deve ser. Tô muito ansioso pra ouvir completa, porque eu já ouvi o teaser que a Glória postou. Incrível, inclusive a Hair repostou, gente, a Hair. Muita coisa. Bora reagir. Mas antes de mais nada, se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreva, me ajuda nessa. Deixa seu like se você gosta de vídeo react e também um comentário de algum vídeo que você quer que eu faça. Vamos começar. Tá muito frio. Latiaguito. Oh. Glória tá linda, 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 linda. Eu amo quando ela faz esse penteado. Gente, a Hair escreveu? Tem aqui Hair? Hã? Ah, por isso que a música aparece. É uma versão em português, eu acho, da música dela. Amo. Nossa, ela tá muito fina com essa roupa. Os vocais. Eu amo que nessa era, última era, enfim, da Glória, ela vive fazendo esse delineado duplo, lindo, preto com branco. Eu te amo, my love. Eu amo que ela olha esse preto. Chique, chique, chique! Arrepia todo! É alguma versão de uma música da Hair, deve ser tradução mesmo. Amo. Só a Glória mesmo pra fazer eu voltar a escutar pagode, mulher. Que linda essa imagem, gente. Lindo. Amei. Vez mais estourando a bolha e, meu, feat com o Thiaguinho, gente, quem imaginaria? Incrível, voz impecável, vocais. Essa música é uma música da Hair, eu acho, a melodia, não sei se é uma tradução, será, gente? Não sei, sei que eu amei, ela tá lindíssima, você viu o look bem chique, os dois se combinando ainda. Ela parece que tá com um terno, só que desconstruído, assim, de uma nova forma. Amei. Amei demais. Agora me diz você o que achou de Presente do Céu, essa parceria inusitada do Thiaguinho junto com a Glória. Deixa aqui seu comentário. Comenta num vídeo que você quer que eu faça, que eu farei. Te convido pra maratonar outros vídeos meus. Da Glória, por exemplo, eu tenho ela com a Lud, eu tenho ela com a Carol Biazinha, eu tenho Bonequinha. Vem assistir outros vídeos meus. Não esqueça de se inscrever e deixar o like. Até mais.